proteção espiritual contra o mal, tentações e inimigos ocultos. Oração poderosa a São Bento. Se você sente que algo tenta confundir sua mente todos os dias, se percebe pressões internas que empurram para escolhas erradas, ou se existe a sensação de que há forças invisíveis tentando interferir na sua paz, permaneça neste vídeo até o final. Esta oração a São Bento foi preparada especialmente para mulheres que buscam proteção espiritual, clareza interior e resguardo contra o mal. Respire fundo, acalme o coração e permita que esta oração alcance seu interior. Nada acontece fora do olhar de Deus. E hoje, você não reza sozinha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, servo fiel do Altíssimo e sinal vivo da obediência que agrada a Deus, nesta hora eu me coloco em silêncio interior e em confiança diante do Senhor, reconhecendo que nenhuma maldade lançada contra minha vida é maior do que a justiça divina que governa todas as coisas. Peço que sua intercessão seja presença constante diante do Pai Eterno, para que toda intenção sombria dirigida contra mim perca sentido, perca caminho e não encontre lugar algum onde permanecer. Que toda ação nascida do ódio, da inveja e da mentira, especialmente aquela praticada por quem se levantou como meu pior inimigo, seja afastada de mim antes mesmo de alcançar meus dias, meus pensamentos e minhas decisões. Que a sabedoria do céu esteja comigo em cada passo, em cada escolha e em cada palavra, para que eu não seja confundida por armadilhas ocultas, nem atingida por planos que não vêm da luz. Que toda palavra dita contra mim sem verdade retorne ao vazio, e que toda intenção injusta se perca no próprio silêncio que a gerou. Que nada do que foi preparado para me ferir encontre acesso à minha vida, ao meu corpo, à minha mente ou ao meu caminho, pois confio que Deus vê o que os olhos humanos não veem e age com justiça perfeita no tempo certo. São Bento, que enfrentou provações sem se desviar do bem, esteja junto a mim diante de Deus para que toda maldade dirigida ao meu nome seja neutralizada pela verdade divina. Que aquilo que foi pensado às escondidas seja impedido de produzir efeitos, e que tudo o que tentou me enfraquecer seja transformado em aprendizado e discernimento. Que nenhuma influência negativa tenha poder sobre meus sonhos, meu descanso ou minha paz interior, e que meu coração permaneça firme, sem medo e sem confusão. Peço que o Senhor coloque limites claros entre mim e todo o mal que tentam lançar contra minha vida. Que haja uma separação invisível, porém real, entre mim e qualquer intenção contrária ao bem. Que nenhum desejo de prejuízo encontre passagem, e que nenhuma ação injusta tenha continuidade. Que Deus conduza meus dias com clareza, protegendo minha casa, meu trabalho, minhas relações e tudo aquilo que sustenta minha dignidade e meu sustento. São Bento, interceda para que a verdade prevaleça mesmo quando não é dita em voz alta. Que Deus julgue com justiça tudo o que foi feito em segredo e tudo o que foi planejado sem retidão. Que eu não seja atingida por intrigas, falsidades ou armadilhas emocionais, e que meu nome seja preservado diante dos olhos do Senhor. Que a paz divina seja presença constante em minha vida, não como ausência de problemas, mas como segurança interior de que nada está fora do controle de Deus. Que o Altíssimo coloque sobre mim uma proteção que não se quebra, que não se cansa e que não depende das circunstâncias. Que minha mente permaneça lúcida, meu coração confiante e meu espírito tranquilo, mesmo diante das tentativas de me desestabilizar. Que toda palavra lançada contra mim com intenção de dano seja silenciada pela justiça celestial, e que nenhuma injustiça encontre permanência. São Bento, que dedicou a vida à ordem, à disciplina e à fidelidade, esteja comigo para que eu permaneça firme no bem, sem revidar o mal com o mal, sem permitir que a amargura encontre espaço dentro de mim. Que Deus transforme toda situação difícil em amadurecimento e que nada do que tentaram usar contra mim se volte para me prejudicar.
Que minha história siga adiante protegida pela misericórdia divina e guiada pela verdade. Que o Senhor coloque vigilância constante sobre minha vida, sobre meus pensamentos e sobre minhas decisões, para que eu não seja levada ao erro nem enganada por aparências. Que tudo o que não vem de Deus seja afastado com suavidade, e que somente aquilo que contribui para o bem permaneça. Que minha vida seja guardada de ataques visíveis e invisíveis, e que nenhuma maldade encontre espaço para agir. Confio que Deus escuta este clamor silencioso do meu coração e age com justiça perfeita. Que São Bento esteja diante do trono divino como testemunha desta confiança, e que a proteção do céu permaneça comigo. Agora, fiel servidor de Deus e sinal de vigilância espiritual, nesta oração longa e consciente eu me coloco diante do Altíssimo como mulher que confia na justiça divina e reconhece que nada acontece fora do olhar do céu. Peço que sua intercessão esteja ativa diante de Deus neste momento, para que toda maldição, palavra obscura, intenção carregada de malícia ou desejo oculto lançado contra minha vida pelo meu pior inimigo não encontre abrigo, não encontre continuidade e não encontre resultado. Que tudo aquilo que nasceu de pensamentos distantes do bem seja interrompido pela autoridade divina, não por vingança, mas para que a verdade se manifeste e o erro seja compreendido por quem escolheu agir fora do caminho correto. Que Deus, em sua sabedoria perfeita, coloque um limite invisível entre mim e qualquer tentativa de dano espiritual. Que nenhuma carga negativa enviada contra meu nome, minha história, meu corpo, minhas decisões ou meus dias tenha poder de permanência. Que toda intenção maligna seja redirecionada para o aprendizado daquele que a lançou, para que essa pessoa compreenda, de maneira clara e inequívoca, que o mal não conduz à paz e que somente o caminho de Deus conduz à retidão interior. Que esse retorno não venha como castigo cruel, mas como despertar de consciência, trazendo entendimento sobre as consequências dos próprios atos. São Bento, que dedicou a vida à disciplina espiritual e à obediência sincera, esteja diante de Deus como testemunha deste pedido profundo. Que toda tentativa de interferência espiritual contra mim seja neutralizada pela justiça divina antes mesmo de produzir qualquer efeito. Que nada do que foi pensado em silêncio contra minha vida encontre espaço nos planos do Senhor. Que aquilo que não tem origem na luz seja impedido de avançar, e que minha vida permaneça guardada por decisões divinas que não falham. Que Deus atue de maneira clara, reorganizando tudo o que foi bagunçado por intenções maldosas. Que minha mente permaneça lúcida, meus sentimentos permaneçam equilibrados e minhas escolhas permaneçam alinhadas com o bem. Que eu não carregue peso que não me pertence, nem consequências que nasceram da atitude de outros. Que cada dia seja vivido com serenidade interior, mesmo quando existam tentativas externas de desestabilização. Peço que o Altíssimo conduza tudo aquilo que foi lançado contra mim para um destino onde se transforme em lição para quem praticou. Que meu inimigo compreenda que agir contra alguém não traz retorno positivo, e que somente a vida guiada por Deus oferece direção segura. Que essa compreensão chegue de maneira clara, firme e definitiva, encerrando qualquer ciclo de maldade direcionada a mim ou a qualquer outra pessoa. São Bento, interceda para que minha vida permaneça sob proteção constante. Que minha casa seja guardada, que meu trabalho seja preservado, que meus caminhos estejam livres de interferências espirituais negativas e que meus passos sejam orientados pela sabedoria divina. Que eu não seja alvo de confusão, nem de enganos, nem de armadilhas emocionais ou espirituais. Que tudo o que tenta me atingir sem justiça perca acesso e intenção. Que Deus estabeleça sobre mim uma segurança espiritual que não depende das circunstâncias externas. Que mesmo diante de situações difíceis, exista clareza interior suficiente para não agir com medo, nem com impulsos que não vêm do bem. Que minha vida siga adiante protegida por decisões divinas silenciosas, porém firmes,
que afastam aquilo que não contribui para o propósito maior reservado a mim. São Bento, esteja presente nesta intercessão para que toda palavra dita contra mim sem verdade seja esvaziada, e que toda intenção lançada com malícia seja transformada em entendimento para quem a criou. Que o Senhor julgue tudo com justiça perfeita, equilibrando cada situação de acordo com a verdade e não segundo aparências. Que eu permaneça tranquila, confiante e consciente de que nada escapa ao cuidado de Deus. Que esta oração alcance o céu e produza efeitos visíveis e invisíveis conforme a vontade divina. Que minha vida seja guardada hoje, amanhã e sempre, e que todo mal direcionado a mim encontre um fim que conduza ao aprendizado, à correção e ao retorno ao caminho correto, que é o caminho de Deus. Neste momento guardião da fidelidade e da vigilância espiritual, nesta oração extensa eu me apresento diante de Deus como mulher consciente de que nada escapa ao olhar divino. Com confiança serena, busco sua intercessão para que todo o poder maligno e destrutivo que circula ao meu redor por ação do meu pior inimigo perca direção, perca acesso e siga outro destino, retornando à origem de onde saiu. Que aquilo que foi enviado com intenção obscura não encontre repouso em minha vida, nem permaneça próximo aos meus caminhos, mas volte para quem o alimentou, não como vingança humana, e sim como lição clara sobre as consequências de agir fora do bem. Que o Senhor, em sua justiça perfeita, estabeleça um limite invisível que nenhum mal ultrapassa. Que nenhuma influência contrária ao bem tenha autorização para tocar meus pensamentos, minhas decisões, meu descanso ou meus dias. Que toda carga espiritual destrutiva, toda palavra carregada de ódio e toda intenção sombria que circula ao meu redor seja obrigada a recuar e seguir de volta, alcançando aquele que a sustentou, para que ele compreenda, de maneira profunda, que não se deve agir contra ninguém e que o único caminho seguro é o caminho de Deus. São Bento, que viveu em disciplina e fidelidade, esteja presente diante do Altíssimo como intercessor atento. Que a sabedoria divina organize tudo aquilo que tentaram desorganizar ao meu redor. Que minha vida permaneça guardada por decisões celestes que não falham, e que nada do que foi preparado com intenção destrutiva tenha continuidade. Que o mal não encontre espaço, nem permanência, nem repetição. Que Deus permita que esse retorno alcance a consciência do meu inimigo, trazendo entendimento verdadeiro. Que ele reconheça que todo ato praticado fora do amor produz consequências que não trazem paz. Que essa compreensão chegue com clareza suficiente para interromper definitivamente qualquer tentativa de prejuízo contra mim ou contra qualquer outra pessoa. Que esse aprendizado conduza ao abandono das intenções obscuras e à escolha de um caminho alinhado com a verdade divina. Peço que minha vida seja mantida em segurança espiritual constante. Que minha casa seja preservada, que meu trabalho seja protegido, que minhas relações estejam livres de interferências negativas e que meus passos sigam tranquilos. Que eu não carregue medo, nem confusão, nem peso espiritual que não me pertence. Que tudo o que não vem de Deus seja impedido de permanecer ao meu redor, sem alarde, sem conflito, apenas pela autoridade divina que organiza todas as coisas. São Bento, interceda para que minha mente permaneça clara e meu coração permaneça estável. Que nenhuma tentativa de manipulação espiritual encontre espaço. Que palavras ditas contra mim sem verdade se esvaziem antes de alcançar efeito. Que intenções carregadas de destruição retornem ao ponto de origem, trazendo reflexão e mudança interior para quem as alimentou. Que o Senhor conduza meus dias com justiça silenciosa, estabelecendo proteção contínua mesmo quando não há sinais visíveis. Que eu siga confiante, sabendo que não estou sozinha e que toda injustiça é vista pelo céu. Que minha história seja preservada de ataques visíveis e invisíveis, e que nenhuma sombra tenha autorização para permanecer. São Bento, esteja comigo nesta intercessão profunda,
para que tudo o que tenta me atingir sem retidão dê meia volta imediatamente. Que esse retorno produza entendimento e correção, e que o caminho de Deus se apresente como única direção possível para quem tentou agir fora dele. Que minha vida permaneça guardada hoje e sempre, sob a vigilância divina que não falha. Agora, servo atento à vontade divina e sinal de vigilância interior, nesta oração extensa eu me coloco diante de Deus como mulher que reconhece a própria fragilidade humana e, ao mesmo tempo, confia na presença constante do céu. Busco sua intercessão para que as tentações que surgem todos os dias, muitas vezes de maneira silenciosa e insistente, não consigam alcançar minha mente nem encontrar espaço em meus pensamentos. Que tudo aquilo que tenta me atrair para escolhas erradas perca acesso antes mesmo de ganhar forma dentro de mim, sendo interrompido pela sabedoria divina que governa todas as coisas. Que o Senhor mantenha minha mente clara, firme e bem direcionada, mesmo quando surgem distrações, impulsos desordenados ou desejos que não conduzem ao bem. Que eu seja preservada de pensamentos repetitivos que levam ao erro e de imagens internas que tentam confundir minhas decisões. Que aquilo que não vem de Deus não consiga permanecer em minha consciência, nem influenciar minhas atitudes, nem dominar meus sentimentos. Que haja um silêncio interior saudável, no qual somente aquilo que conduz à retidão tem espaço. São Bento, que viveu atento aos movimentos interiores do coração humano, interceda para que eu seja guardada das armadilhas que se apresentam disfarçadas de facilidade ou prazer momentâneo. Que nenhuma tentação consiga se instalar em minha mente como ideia aceitável. Que tudo que conduz ao pecado seja identificado rapidamente e perca atratividade, perdendo valor antes de se transformar em ação. Que Deus atue de maneira discreta e eficaz, ajustando meus pensamentos e alinhando minhas escolhas com aquilo que constrói o bem. Que minha consciência permaneça desperta e serena, sem culpa exagerada e sem permissividade. Que eu saiba reconhecer o que não me faz bem sem entrar em conflitos internos desgastantes. Que o Senhor coloque clareza suficiente dentro de mim para que eu escolha o que é correto mesmo quando ninguém observa. Que minhas decisões sejam guiadas pela verdade divina e não por impulsos passageiros que deixam vazio depois. São Bento, esteja diante de Deus pedindo que minhas emoções não sejam dominadas por desejos desordenados. Que ansiedade, inquietação e impulsos repentinos não tenham poder sobre mim. Que eu não busque no erro aquilo que somente Deus pode preencher de maneira verdadeira. Que minha vida interior seja organizada pela presença divina, trazendo equilíbrio entre pensamento, sentimento e ação. Que o Altíssimo estabeleça uma proteção constante sobre minha mente, impedindo que tentações repetidas se tornem hábito ou rotina. Que eu não normalize aquilo que me afasta do bem. Que minhas escolhas diárias reflitam consciência, responsabilidade e fidelidade aos valores que conduzem à vida reta. Que mesmo nos momentos de cansaço emocional exista lucidez suficiente para não cair em decisões precipitadas. Peço que Deus conduza meu interior com sabedoria silenciosa. Que eu não seja atraída por caminhos fáceis que levam a consequências difíceis. Que o discernimento esteja sempre presente, mesmo quando as tentações aparecem de maneira sutil, usando justificativas aparentemente aceitáveis. Que minha mente não negocie com o erro, nem se acostume com aquilo que enfraquece minha vida espiritual. São Bento, interceda para que meus pensamentos sejam organizados de maneira saudável. Que eu encontre tranquilidade interior sem recorrer ao que não edifica. Que minhas atitudes sejam coerentes com aquilo que acredito e com aquilo que desejo construir para minha vida. Que Deus atue em mim de modo contínuo, afastando tudo o que me empurra para escolhas erradas e fortalecendo minha disposição interior para o bem, sem peso e sem rigidez excessiva. Que o Senhor me guarde também durante a noite,
quando pensamentos soltos costumam surgir com mais facilidade. Que meu descanso seja preservado e minha mente não seja campo aberto para ideias que não conduzem à paz. Que ao acordar exista clareza interior renovada, permitindo decisões conscientes desde o início do dia. São Bento, acompanhe esta intercessão para que minha vida siga alinhada com a vontade divina. Que eu não me sinta atraída pelo pecado, nem seduzida por atalhos que afastam do bem. Que tudo o que tenta me desviar seja impedido de avançar. Que eu caminhe com segurança interior, sabendo que Deus cuida de cada detalhe invisível da minha vida. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.